Muito bem, o Vantuil Rodrigues tem mais de 150 jogos, né, dirigidos pela Francana, como disse agora, 155. E nós tivemos uma homenagem, né, feita uma camisa, né, professor, aí, ó, 150, Vantuil 150, para todo mundo entender, tá aí o Toninho, que é o vice-presidente, para todo mundo entender, são 150 jogos, né, professor? Sem dúvida, me deixou muito feliz. Falar da idade da Dona Glorinha, nossa senhora, hein? Não pode falar 150, né? 150 jogos, professor. É, nós tivemos aí 100 jogos em 2012, antes de começar o campeonato, né? Na época o presidente Fahim me fez uma homenagem, eu tenho a camisa lá dos 100 jogos. Agora, aí tivemos 19 jogos naquele ano, né, de 2012, que foi o campeonato paulista da Série A3. E agora nessa volta... nós tivemos mais 31 jogos, contando 24 do ano passado, 7 jogos desse ano, completou 150, o presidente Rafael Diniz fazendo essa homenagem com toda a diretoria, que me deixou muito feliz, e ela está num quadro especial lá na nossa sala em Belo Horizonte. Eu queria chamar agora a atenção de você, torcedor da Associação Atlética Francana, para que você pudesse nesse momento tentar entender a situação que passa a Francana. Inclusive no último domingo, o Vantuil, numa entrevista coletiva aos companheiros feras do rádio, mencionou as dificuldades da Francana e que, de certa forma, até por colegas da imprensa, foi mal interpretado, né? Dizendo talvez que foi num tom de reclamação. Na verdade, não foi num tom de reclamação. Foi num tom de despertar a cidade. Porque é inadmissível. E aí é o torcedor, que é a fração menor de valor, ou seja 15, ou seja 20, ou seja 30, ele é a fração menor de valor do que uma empresa ter que vir colocar 10, 15, 20, 50 mil. É ele quem tem o caminho para nos ajudar a solucionar o problema da Francana financeiro. Então, num tom até mesmo, na conotação de uma entrevista, para que pudesse despertar a cidade, é inadmissível aceitar um time estar em primeiro lugar no campeonato, fazer uma campanha como fez a Francana, ter o elenco que tem, a menor folha do campeonato, a gente não conseguir pagar a folha da Francana. Foi acertado essa semana, está tudo organizado. Mas, de que maneira? Tendo que tirar do lado pessoal de cada um que está ali dentro. Então você, torcedor, no próximo jogo do dia 14, é a grande chance da gente botar 5, 6, 7, 8 mil pessoas no lanchão para poder, com essa renda, a gente acertar as situações da Francana. Ou seja, vem mais uma folha agora dia 10. Então, antes do jogo do dia 14, a gente já tem outra folha de pagamento. E nós estamos falando de jogadores que ganham um teto de salário menor, pois eu falo até no todo, né? A folha geral é R$57 mil. E também o empresariado nesse momento, né? Aqueles que ainda não contribuíram, que possam contribuir, eu não consigo entender. Será que não é possível a gente achar em Franca 20, 30, 40, até 50 empresários de R$1.000? Mil, eu estou falando. Para você ter um time de R$57 mil. Porque chega uma hora, eu não tenho nenhuma procuração para defender o presidente Rafael, ou o Toninho Bolota, ou Michel, os diretores, mas a gente acompanha o dia a dia e a gente vê qual é a situação e o quão tanto é feito um trabalho todo dia, né, psicológico no jogador e ao mesmo tempo técnico, tático, mas é um grupo forte, é um grupo que está fechado. É importante que todos tenham essa consciência. Então, Vantuil, a gente tem que conclamar esse torcedor, porque ele é o caminho mais barato de se conseguir resolver o problema. Porque ele, se a gente tiver, se você tem 5 mil de 30, você tem 150 mil. Se você tem 5 mil de 15, você tem 75 mil. Sem dúvida. Quer dizer, então, é preciso que o torcedor entenda e tenha, sabe, em mente isso, torcedor. Vamos nós fazermos a nossa parte, já que a gente não consegue nessa ala empresarial o investimento aqui. Até porque investem muito é fora daqui. Inclusive, Marcos, né, no jogo do último sábado... Eu estou dizendo alguns empresários, tá? Sim. Porque aqui tem quem ajudou. Inclusive na TV, no jogo, eu vou falar. No sábado eu vou dizer quem é que está ajudando. Ajudando o que eu digo, porque ajudar mesmo. Que você vai falar em patrocínio aqui, porque antes a Francana... Não, eu não vou lá, eu não ponho, eu não entro, tá? Porque, só corre para não cair, só corre para não... Aí o dia que corre em primeiro lugar no campeonato, para disputar um campeonato, isso aqui é um campeonato... Eu não estou dizendo mais fácil, tá, tecnicamente ou taticamente, mas você quer um campeonato de cronograma mais fácil do que esse? O ano passado eram 36 clubes para a Francana ficar em quinto. Esse ano são 16, ela está entre os 8, para decidir em casa. Temos a vantagem, precisamos contar, saber usar com inteligência, mas veja bem, é a menor folha entre as 16 equipes. Isso não quer dizer...
que a equipe se equivale pelo valor salarial. Não, acho que todos ficarão valorizados com acesso e é dentro disso que eu tenho colocado para eles. Nesse momento eles têm uma folha em branco e que eles vão preencher, podendo preencher valores muito maiores se eles conseguirem o acesso. Na hora que cada um cravar o acesso, eu tenho usado a brincadeira, bater o carimbo na testa, acesso com a Francana, a própria Francana vai ter esse empresariado, esse torcedor. Eu não acho R$30 caro, a gente gasta em qualquer comida aquilo hoje, qualquer comida aquilo liberado dentro da Cidade Franca é R$35, é R$30. Vários amigos aqui, não posso fazer propaganda aqui, mas eu conheço vários que a gente come lá, né? E aqui também agradecer um lugar que nos facilitou muito, que é Cristais. Através lá da prefeitura, através lá do pessoal todo lá, do Amigos do Rafael, que nos proporcionou a ida para lá, aluguel, campo maravilhoso lá dos Cristais, para que a gente possa treinar, né? O Hélio lá nos dando uma força muito grande e está fazendo com que nós possamos manter os conteúdos, parte tática, parte técnica. Não se faz futebol sem atletas, sem bola e sem campo. E nesse momento Cristais nos deu essa oportunidade, nos deu, proporcionou um campo maravilhoso de treinamento. E a gente fez o seguinte aqui no JR23, como a gente pensa positivamente, né? A gente quer vender o produto Francana da melhor maneira possível, enfeitar o pavão do jeito que a gente pode enfeitar. Então a gente tem que pensar nesse momento em motivação. E eu estou diante de um técnico que eu o conheço desde 2001. Então isso se alonga por mais de 22 anos de uma amizade de um profissional que não mede esforços para fazer o seu trabalho. Então quando a gente fala um pouco do currículo do Vantuil, a gente tem até um certo cuidado. São mais de 20 anos de Cruzeiro, teve passagens ali no América, chegou a trabalhar no Atlético, conhece do futebol mineiro muito bem, do futebol de São Paulo nem se fala, esteve no Sertãozinho, esteve no Bandeirante de Birigui, esteve no Comercial de Ribeirão Preto, mas o clube que ele ama, o clube que ele tem no coração dele aqui em São Paulo, nesse momento e sempre teve, e essa vontade de retornar, sempre foi a Associação Atlética Francana. Começamos esse projeto em agosto de 2022. E aí nós chegamos a esse momento de poder recebê-lo aqui. E o Vantuil, nada mais nada menos, proporcionou e impulsionou no futebol pessoas como essas, que vão prestar uma homenagem para você agora, professor, para o seu lado emocional, motivacional, para a gente saber que essas pessoas, torcedor, estiveram e sempre estarão na vida, na carreira e na mente do professor Vantuil Rodrigues. Esse é um gênio do futebol que vai falar agora aqui e vai dar esse recado para o Vantuil. Fala aí, Palinha. Olá, pessoal, quem está falando aqui é o Palinha. E não sei se vocês sabem, o Vantuil é o culpado de tudo isso que aconteceu na minha carreira como profissional. Ele que me descobriu, me deu valor, me trabalhou, me deu treino, cuidou de mim, chato como sempre, mas é uma pessoa que eu admiro, respeito e tenho muito orgulho de ter tido ele como treinador. E nos momentos mais difíceis que eu passei na minha carreira, foi o Vantuil que estava junto. E eu queria, Vantuil, te parabenizar pela campanha que vocês fizeram na primeira fase da competição. Você, toda a sua comissão técnica e a cada um dos seus atletas. Eu imagino e sei quão difícil é fazer uma competição como essa num clube que está se reestruturando, né? O trabalho da diretoria também com certeza não tem sido fácil. São poucas pessoas que valorizam esse trabalho que é feito da forma que vocês fizeram, estão fazendo e tem tudo para marcar o nome de cada um na história da Francana, seguindo essa campanha que vocês fizeram. Então desejo que nessa próxima fase agora, que se inicia, vocês possam continuar passando por cima mesmo dos adversários, respeitando eles, é ganhando deles. Eu aprendi a ganhar, Vantuil tem uma grande culpa nisso tudo, me ensinou a ganhar, querer ganhar, não aceitar a derrota, não desistir de verdade, mas para que isso aconteça tem que seguir com a cabeça boa, no lugar, trabalhando, respeitando o seu companheiro que está aí no seu dia a dia. Quem está de fora, valoriza o seu companheiro que está jogando, porque você pode estar jogando no lugar dele também e com certeza ele saindo e sabendo que você tem tudo para ajudá-lo a manter o mesmo nível na competição é muito importante. E a gente só é conhecido, valorizado quando a gente ganha. E vocês ganharam muito bem essa primeira fase, fizeram por onde e agora é o momento de se divertir, né? Divertir que é o momento mais gostoso da competição, onde que todo mundo passa
a prestar atenção em cada um de vocês, e vocês estão investindo em vocês mesmos para um futuro brilhante pela frente. Em breve vou ver se consigo assistir um jogo seus aí também, participar junto com vocês. Eu queria de novo parabenizar cada um. Ivanteu, sabe que com todo respeito você merece, te amo de coração, é uma pessoa que está guardada no meu coração e sou muito grato por tudo que você fez na minha vida particular e profissional. Um abraço, Ivanteu, e a todos vocês aí. Tudo de bom. Esse é um gênio, hein, Ivanteu? Você não brinca, não. O coração do velho não aguenta. Esse é um gênio do futebol. É, esse eu falo que, né? Eu vi tudo que vocês viram no São Paulo, a gente viu lá atrás, ainda no Santa Teresa, né? Esse lado vencedor, a gente ganhava de Atlético, Cruzeiro, e o que nos levou Atlético, Cruzeiro e América, e ele nos ajudou muito, né? Era uma geração muito bacana, e a gente lá no início da carreira. O coração do velho não aguenta muito não, hein, gente? Esse aqui, professor, esse aqui fez gol, hein? Esse foi artilheiro. Olá, professor Vanduil. Ah! Chico. Como você fala, Chico Mineiro. Estou aqui hoje para te desejar aí toda a felicidade do mundo, que você possa realizar o sonho de estar subindo a Francana, como o senhor mesmo fala, acesso. Eu tenho acompanhado aqui de casa aqui todos os jogos da Francana pelo canal YouTube. Tem tudo para dar certo, torço muito para o senhor. É, saiba que você fez parte da minha carreira do futebol, das minhas conquistas, tá? Te agradeço do fundo do coração as oportunidades que você me deu. Lembro também de quando eu joguei na Francana, que você me fez o convite. Lembro de cada história. Eu aprendi muito, mas muito mesmo, o seu trabalho, tá? Com a dedicação. Eu lembro de quando eu chegava no vestiário, tinha um scout lá da semana da seleção dos jogadores. Você me pegava pelo braço, me mostrava minha foto na parede. Eu chegava, dava uma olhada ali, e aí eu não dava tanta importância. Saía, subia, treinava, mas saiba do fundo do meu coração, que aquilo ali fez muita diferença na minha vida. Eu não demonstrava, mas aquilo ali serviu muito para mim, aquilo ali me motivava. Eu te falei, toda semana minha foto vai estar pregada na parede. Quando você colocava o scout para a gente assistir, eu falava, cara, mas eu joguei ontem, para que eu estou assistindo? Saiba que eu falava aquilo, mas aquilo lá serviu para mim aprender a posicionar mais ainda dentro de campo. Ali eu via onde eu estava errado. O senhor é um mestre. Eu quero que o senhor saiba que eu tenho o maior respeito para o senhor, tanto pela pessoa como o profissional que o senhor é. Você faz parte da minha vida, tanto da minha vida, como da vida da Andréia, da minha esposa, e do meu filho Lineker, que você chama ele até hoje de Vandame, tá? Saiba que tem um cara aqui que te ama muito, te respeita muito e torce muito por você. Muito obrigado, professor Vanduil. Esse aí vai estar com a gente em um dos próximos jogos. Era para ter vindo, ele teve um problema pessoal, né? Mas o Tico é fantástico, esse fez gol. Fantástico, 22 gols, fomos lá no Cruzeiro, campeão da Libertadores, né? Mudamos ele de posição, ele era um meia, às vezes o professor Paulo Torres usou ele de lateral. E a gente, com esse chute, posicionamento, ele, como ele falou, ele foi melhorando scout por scout. Sempre acreditamos muito na tecnologia, no vídeo. Desde a época de Palinha aí, de Ramon Menezes, né? A gente acha que a imagem ajuda muito na melhoria dos jogadores. Esse aí é um dos maiores jogadores que eu dirigi, né? 22 gols só aqui na Francana, fora pelo Cruzeiro e em outros clubes que ele passou. Tem um amigo aí que quer dar um recado para você também. Esse amigo é fera demais. Liga lá, grande capitão. Grande Marcão, tudo bem? Ó, hoje eu tô aqui e eu faço questão de passar aqui para parabenizar ao professor Vanduil por tudo que vem fazendo, todo o trabalho, não só pelas vitórias, mas formando jogadores, conquistando as vitórias, buscando esse acesso tão sonhado, mas a dedicação, o empenho, o amor que é feito, isso para mim vale
até mais que o título, para te falar a verdade. Mas a gente, claro que quer o título, quer subir, e eu tenho certeza que nós vamos estar firme nessa reta final de temporada aí, rumo ao acesso. Tá bom? Parabéns pelo trabalho, que continua seguindo esse caminho e, claro, trabalhando com esse amor incrível. Prometeu fazer uma visita lá, viu? Nossa, um contamos com vocês. Papai também, que Deus proteja o papai, professor Hélio Rubens, momentos difíceis, 2007, 2011, 12, como o professor nos ajudou com as palestras motivacionais, um outro francano doente, que eu presto a minha homenagem, meu coração aqui, está nas minhas orações de todos os dias. Muito obrigado, Elinho. Muito obrigado, professor Hélio Rubens. Esse foi capitão do fenômeno, hein? Esse foi capitão do fenômeno. Ele fala também aqui, jogou na Francana. Vantuil Rodrigues, boa noite, meu amigo. Boa noite a todos do programa e também a todos que estão acompanhando o programa. Primeiro, estou aqui como amigo de longa data, nos conhecemos há muito tempo, acompanho toda a sua trajetória, fiz parte, inclusive, trabalhamos juntos, categoria de base, equipe profissional. E eu acompanho, desde quando aposentei também, que você continua nessa luta árdua, nessa trajetória em busca sempre de fazer o melhor, sempre de entregar mais de 100% para as equipes que você dirige. E hoje, de volta à Francana, equipe que tenho certeza você nutre um carinho mais do que especial por tudo que já vivenciou, mas agora num momento muito desafiador. Primeiro, parabéns, parabéns por terem chegado até aqui. Mas agora é a hora dos últimos passos, aquela hora que precisa do algo a mais, aquela hora que torcedor, empresário da região e da cidade, todos imbuídos, unidos e ajudando a Francana para que ela conquiste esse acesso. Então estou aqui para parabenizar e para pedir esse algo a mais, que eu tenho certeza, tem na diretoria, tem nos jogadores, tem na comissão técnica, e o torcedor de Franca, quando quer, também consegue empurrar a Francana. Um forte abraço, boa noite e sucesso. Estou torcendo. Poxa vida. Mas esse é um cara que eu vou te dizer, acima da média. Vocês hoje brincaram, hein, gente? Capitão do Corinthians, foi comentarista, é pós-graduado, sabe tudo isso, né? Sim, o William estava... humildade que... Humildade, tamanho. Sim, né? Passando um probleminha lá familiar com a mãe, né? Ela está com Alzheimer. A gente, que ela que viveu tantos momentos, bons, alegres, triste aquela não subida em 2012, o pai que vinha em todos os jogos, nessa luta lá, para que consiga vencer, né? O William é uma pessoa muito especial, ele tinha passado no vestibular na UFMG para administração, queria parar, nós o convencemos, nos ajudou a subir lá o Ipatinga para a primeira divisão. Depois, quando viemos para Francana, foi a primeira contratação, trouxemos o William para cá, naquela campanha daqui Joinville. Joinville eu retornei lá ao Ipatinga, campeão mineiro, fez o gol no Cruzeiro, gol do título. Do Cruzeiro ao Grêmio, o Grêmio para o Corinthians, né? A amizade dele com o Ronaldo vem Deus, da época de juvenil, levava os dois para o aeroporto, os dois são nascidos no mesmo ano, de 76. O William teve até mais convocação do que o Ronaldo, na categoria de base, no sub-17 e no sub-20. E a amizade dos dois aí de longa data, depois eles se reencontram ali no Corinthians, muito legal, muito legal. Pô, o William também. Pegaram pessoas muito pesadas na minha vida. Muito obrigado, pessoal. É para motivar mesmo, professor. E aí tem o nosso querido ídolo da Francana, Deus da Raça, direto de Boston, Estados Unidos. Zé Mauro, tem recado para o Vantuil também. Puxa vida. Vantuil, meu amigo, estou passando aqui mais uma vez para primeiro parabenizar você pelo trabalho feito até hoje pela Francana e nesse ano por essa primeira fase difícil, conseguiu chegar em primeiro lugar. E depois, para falar para você que o que você faz dentro de campo, as pessoas que entendem, você é reconhecido. Então, seu trabalho é muito bem feito, não é de hoje, né, que você faz esse trabalho com a Francana. Você tem um grupo bem fechado junto com você, com sua comissão técnica, diretoria. E no próximo sábado inicia mais um passo, aquele acesso tão esperado, né, que você construiu e que junto com esse pessoal todo você vai conseguir com certeza. A nossa torcida está aqui, tá bom? Você sabe que sou seu amigo de coração, admiro seu trabalho, admiro a sua pessoa e nada que vem de fora pode atingir o seu trabalho, tá bom? Estou aqui para mais uma vez reforçar
que sábado, nesse começo de segunda fase, você vai conseguir um bom jogo lá em Santa Bárbara do Oeste e trazer o resultado para finalizar em casa, tá bom? Um abraço, fique com Deus e continue o seu caminho que está no caminho certo, tá bom? Um abração para todos aí. Vocês pegaram pesado, hein? A lenda viva está aí, a história da Francana está aí. É impossível falar de Francana e não falar do nosso zagueirão, né? Puxa vida, muito obrigado pelas palavras, irmão. Muito obrigado. A gente troca um bom dia todos os dias e ele é de coração, como nós trocamos, né, Marcos? É, puxa vida, hoje vocês brincaram. Quero tudo isso aí para mostrar para os atletas amanhã de manhã. Eu vou roubar essas imagens aqui, hein? Amanhã eu quero usar isso lá na motivacional, antes do treino, antes da viagem. E, na verdade, o Zé, nós conversamos até essa semana, a gente acabou tendo mais contato do que normalmente. Nós tivemos aí a perda do nosso querido Mamão, foi goleiro da Francana, foi preparador de goleiros da Francana, foi técnico da Francana por mais de uma vez. E ele acabou nos deixando aí no último domingo. E a gente falava com o Zé, né? O Zé também está muito chateado, porque faz parte da história do Machado, do Elinho, do Zé. Mas nossos sentimentos aí, eu não tive a oportunidade ao vivo, mas o Samuel fez uma bela homenagem, né, no jornal da última segunda-feira. E a gente espera, claro, com certeza, que Deus possa confortar a Cíntia, o Brunão, a dona Nair, para realmente seguir em frente aí. O Mamão era um apaixonado também pelo futebol. Sem dúvida, Marcos. Eu estava em BH, minha mãe passa por um momento muito difícil, né? Dona Glorinha vai completar 100 anos agora, 12 de junho, e ela passa por um problema, ela quebrou o joelho, caiu, ó, osteoporose, né, que é algo do mundo feminino, colocou uma placa, dois parafusos, decretamos luto na segunda-feira, nós suspendemos os treinos em homenagem e mandei as minhas orações à família. Eu estava em Belo Horizonte ajudando a minha irmã no domingo e na segunda, naquela presença, ela é muito ligada, somos dois irmãos apenas e crescemos juntos ali. Dona Glorinha é uma pessoa muito especial na vida. Eu mandei minhas orações a todos os familiares aí do Mamão, pessoa que tive contato, viu quantas coisas boas aqui ele fez em Franca também. Bom, eu só não consegui falar com a dona Glorinha, né? Porque ela está no hospital, mas tem gente aí da família que quer te dar um recado, Vantuil. Nós estamos aqui, né, para desejar a todos aí da Francana uma boa sorte, rumo à classificação, porque todos que estão aí trabalhando bastante, né? E estão longe de casa, dos seus familiares, todos sabem o quão difícil está sendo lutar por esse acesso, né? Então nós estamos aqui para desejar uma boa sorte a todos aí, ao meu pai, Vantuil, e a todos aí da Francana, em especial aos atletas, a toda a comissão técnica, a todos aí, membros da Francana. Rumo ao acesso. Pra cima, veterana, boa sorte. Aí, professor. Oh, meu Deus, aí vocês tocaram fundo, né? Dona Glorinha e a razão da gente estar ali, os netos, filhão Daniel, criamos ele desde 3 meses de vida, no contato da mãe. A mãe achou que nós ia seguir outra vida, deixou ele com a gente. Dona Glorinha criou, não mexe com esse aí de camisa verde, falou, mas não, vocês arrumam uma briga com a Dona Glorinha que só você vendo, cara. Muito obrigado, Marcos. Muito obrigado a vocês aqui da TV. Que isso, gente. O velho não aguenta não, hein? A gente quis fazer esse programa especial, Vantuil, e eu gostaria que você, torcedor, você que está assistindo a gente agora, que você entendesse que é dessa maneira que a gente tem que pensar. A gente tem que deixar nesse momento qualquer tipo de ambiente ruim, negatividade que vem para o seu lado fora, e pensar nessas pessoas. Gente, todas essas pessoas aqui falaram em nome da Francana. Olha o tamanho da grandeza do nome da Francana, que não é esquecida. Ela não é esquecida pelo Palinha, porque depois que ele teve o seu auge no futebol, que ele foi jogar no Marília, foi o adversário mais difícil que ele encontrou na vida dele. Ela jamais seria esquecida pelo Tico, pelo Ilha, porque eles fizeram parte de uma grande história do futebol desse time, que exceto esse momento que a Francana está vivendo, a única última conquista da Francana foi estar numa final de campeonato Série A2, que lamentavelmente subiu uma equipe só. E depois nós tivemos a presença do Elinho, né, falando aqui, um homem de Franca, da cidade, o tanto quanto ele torce para que o esporte aqui dê certo. O Zé Mauro, Deus da raça, né, o tanto que ele é apaixonado à distância, está do outro lado ali. Né? Eu falo ali porque é o nosso modo de dizer, mas está nos Estados Unidos. E aí tem a família. Família é a base de tudo, né? Família é a sustentabilidade de tudo. Então a gente quis com isso, Vantuil, não é só uma questão de te emocionar, mas de mostrar o tanto quanto a Francana é grande e está na mente dessas pessoas.
importante. Precisamos contar com esse torcedor. Marcos, te agradeço, Samuel, todo o pessoal aqui da TV. Puxa vida, mexeu comigo hoje. Que esse é o maior motivacional. Quero as imagens, quero usar amanhã cedo já com o grupo, antes do treino da manhã, antes da viagem lá para Santa Bárbara. E tenho certeza que já era grande, a responsabilidade aumenta. Você foi muito feliz. Muito obrigado, meu irmão. Muito obrigado. Tá tudo certo, professor. Tamo junto e ninguém nos separa. Pode ter certeza que a gente vem pela frente aí com esse acesso da Francana, porque a cidade merece, o torcedor merece e nós, que acompanhamos há mais de 30 anos, merecemos. E você também, professor, por amar tanto essa cidade e esse time. Acesso! Um abraço a você, obrigado pelo carinho. Fiquem com Deus. Obrigado, Samuel, por ceder o espaço aqui no JR23 para que nós fizéssemos essa matéria especial. E até sábado, a partir das 14h30, já estaremos falando ao vivo direto de Santa Bárbara do Oeste para União Barbarense e Francana. Primeira partida, quartas de final. Até lá!